Bom dia, seja bem-vindo ao Mensagens de Sabedoria, com o Dr. Paulo Valzac. A pergunta de hoje é: adianta reclamar? O que será que a reclamação faz por nós? Bem, se reclamação adiantasse, tudo poderia ser muito diferente, mas não é. Será que reclamar é um desabafo? Na verdade, também não é. Até poderia ser terapêutico. Assim, nós liberaríamos o que está nos engasgando, mas também não é isso. Na verdade, eu vejo a reclamação de duas formas. A primeira é que é um disco quebrado, onde a pessoa sempre toca a mesma música. Reclamar acaba virando um hábito. É o hábito das vítimas, daqueles que falam, falam, falam e não fazem nada. Reclamar abaixa sua vibração pessoal, afasta as pessoas e mostra que você não tem o poder de fazer nada mesmo. O segundo ponto é que reclamar mostra uma insatisfação. E insatisfação é ótima, pois determina que alguma coisa está errada. Está tudo gritando para que você mude algo. Aí vem dois caminhos para se agir, que é dar uma virada no momento, colocando sua energia, sua força para transformar algo, ou vem então a sua passividade, sua fraqueza, onde você não coloca energia nenhuma. E apenas faz o quê? Aquele velho discurso de reclamação infindável. Então, onde está a diferença de um e de outro? Está na atitude, na ação, na energia. Assim como tudo na vida, a diferença está em agir e não agir. Na verdade, reclamar nos afunda em um hábito de negativismo. Não está bom frio, com calor, com sol, com chuva, na sombra ou em qualquer lugar. Ou seja, a pessoa está insatisfeita consigo mesma e projeta tudo lá fora, como se o culpado estivesse lá, fora dela. Outro detalhe é que reclamação gera energia vibracional negativa. Isso mesmo. Imagine uma mente pensando sempre no negativo: revolta, raiva, medo, angústia, ansiedade. Aí eu te pergunto: o que essa pessoa vai atrair para ela? Eu nem preciso responder: doenças, mau humor e uma vida miserável. Ninguém que reclama é saudável, pelo menos que eu tenha visto. Agora, você tem dúvidas disso? Dá uma olhadinha ao seu redor. A dica de hoje é: reclamar é saudável até certo ponto. Depois que vira rotina, hábito, que não vem acompanhado com as forças para mudar, ela não funciona. Então jogue fora. Senão você vai criar um padrão negativo, vai distanciar pessoas, vai atrair tudo que não é saudável em sua vida. De novo, você tem dúvidas? Então olhe ao seu redor, identifique as reclamonas da vida. Aquelas pessoas que só reclamam. Agora, veja como elas vivem. São pessoas amargas, onde algo fundamental não tocou o seu coração: a gratidão. A gratidão é o antídoto, é o elixir para termos uma vida melhor. Gratidão não é aceitar tudo daquele jeito lá. É reconhecer o simples, o extraordinário e o mágico em nossas vidas. Quando nosso coração se preenche de gratidão, não existe amargura que se demore aí. Ela vai embora. Por isso, para hoje, a dica é: mais gratidão, menos reclamação. Assim, sua jornada
para ficar muito, mas muito mais leve. Um ótimo dia e gratidão por nos acompanhar sempre, por compartilhar com você todas as mensagens. Um abraço.